você veio. Parece que cheguei na hora certa. Mais um minuto e você ia perder a festinha. Fazer o quê, né? Eu preciso de ajuda aqui. Eu tô meio ocupado agora. Me dá a mão! Onde você? Preciso de um fotógrafo. Ei, você quer um emprego? E pra que eu vou querer um emprego? Sou criança. Tá, quanto quer pela câmera? Vendo por $100. $100? Tá bem, danadinha. Me dê. O quê? Com o filme é mais 100. Peguei!